campeão lutava, ele perdeu a espada de ouro com prata, com diamante, assim, até hoje conta a história que não acharam essa grande espada de prata com ouro, com esmeralda, diamantes. Ele perdeu aqui, talvez na batalha, ou viesse para tomar algum banho. Na época, ele tinha muita briga. Quer ir lá? Aqui, interessante que aqui é o arroio crioulo. E aqui nós encontramos com outras cascatas, aqui em cima, o arroio bagual. Aqui, o arroio. É. Aqui é o roncador. Nesse lugar aqui, ó. Vocês estão notando que é a cascata do roncador. Estamos chegando noutra. Pois aqui tomei um bom banho. É um verdadeiro penhaço ou peral do negrinho com a sua cachoeira. Interessante que isso aqui é dentro do cerro, seria cortado. A natureza incrível que Deus fez. Lindo, maravilhoso. Parece que cortaram isso aqui. Se tu olhar, fizeram um corte dentro do cerro com essa linda cascata. Ok. O que será que... Pois é, aqui tem um arco-íris, é. Filma aí. Pode ser daí mesmo. Nesta linda cascata crioulo. É muito tenso. Aqui, ó, é um vale. É um verdadeiro cânion, ou o que se chama um penhasco. Mais perto para mostrar para vocês lá que tem mais de 30 metros de fundura, aproximadamente de 20 a 30 metros de fundura, que é ali nesse cânion perto da cachoeira, aonde esse grande general perdeu a sua espada, uma espada grande de prata e ouro e mais diamante lá. E acima dessa cascata encontramos o peral do negrinho, que é muito misterioso. São as aventuras de hoje do Morim. Antônio, ó, não tá ligada a máquina.